Relasiona ho polêmica candidatura comisario Fonkak nebeto agora sedau crealiza tamba bangka da oposição hakara governo tem que retira candidato ida usi candidato rua nebe ma a apresenta Segundo o vice-primeiro-ministro Mariano Sanami Sabino, o suba bancada sira e a parlamento nacional ato buka Nune, a tubuca malu, no ne beleia consenso ou resolução no problema refere. Ya, no é assunto parlamentar nian, o governo tau ona proposta renova, e agora o parlamento sira ma tubuca malu para a discussão ku alia ba malu, o Parlamento lá hoje representativo, deliberação, mas vemos que e concentração ideia também e oposição mas parte precisa de comunicação, precisa liu segura o estado, vá o Estado. Asalam e fiar Partido hotu hotu ia parlamento nasional ia sentidu estado as tebes ho deside antes nep premier ministro kai lasana na guzmang propoing ona kandidaturua, makanesan Sergio Ornai, ho or rui pereira ho dia ba parlamento nasional atuhalo halo eleisaung to agora sedau krealiza tama bangkada fretling hakarak avansa deit ho kandidatura ida mateus romario dilma sujeti zmn